puta que me pariu, foda-se lá o caralho, uma foda lá mais os adereços e a pizza já. Puta que pariu esta merda do caralho, pá, puta que pariu isto já, ó. Foda-se, cona da puta que me pariu já, ó. Sabe que dá nada que mais me foda que é esta merda, caralho. Puta que pariu. Agora como queria meter interesses. Oh puta que me pariu, foda-se lá o caralho, uma rafoda desta merda, homem. Oh, cona do caralho. Opa, eu não me acredito nesta.